Olá, amigos. Eu sou Maria Eduarda e hoje nós estamos lendo Gênesis 47. A família que planejara a morte de José por pura inveja agora estava recebendo das mãos dele o melhor lugar no Egito para poder morar com toda a sua família e todos os seus pertences. Por causa do seu bom coração, de seu perdão, de seu amor, a família de José não iria mais morrer de fome. Amigos, quando chegamos até Deus, levando nosso coração, nossos pertences, não importa o que nós temos feito, vamos do jeito que estivermos. Deus, em seu grande amor, nos perdoa e nos dá sempre o melhor. Se quisermos viver em paz, o melhor lugar é aos pés do Salvador. Portanto, façamos sempre a sua vontade. Eu aprendi em Gênesis 47 que mesmo que os caminhos de Deus podem parecer estranhos aos nossos olhos, nunca esqueçamos que Ele sempre faz tudo para o nosso bem. Amém? Eu te espero amanhã para juntos lermos Gênesis 48. Até lá!